Eu tinha 5 anos de idade quando meus pais entregaram os seus corações para Cristo. Que o nosso mundo mudou e mudou para melhor. Eu vim de uma família de músicos, meu pai tocava violino e tocava muito bem. Chamavam-no de violino, o apelido dele. E a minha mãe tocava guitarra. Jerry Lewis e eu aprendemos a tocar piano na mesma época. E se eu lembro corretamente, esta canção que eu irei cantar agora foi a primeira canção que eu cantei. E eu ouvi os meus pais cantarem para o Senhor. Brian, por favor, me ajude, pode começar. Claim Jesus first and that's enough for me.
Sim, lindo hino. Aleluia. Sim, Ele deu sua vida por mim e tudo para mim.